galerinha do canal, tudo belezinha com vocês? Com a gente sim. Hoje trouxe vídeo pra vocês, mais esperado aqui do canal. E antes de começar esse vídeo eu quero agradecer a vocês pelos 50 inscritos tão rápido. Eu nem acreditei quando eu fui lá ver meu contador, mas foi muito especial. Tem gente que eu falo, só 50 inscritos, mas é muito importante porque foi mais uma etapa, sabe? E nesse vídeo também eu quero lançar mais uma meta, que é a de 100 inscritos. Vocês também já estão quase lá, porque vocês são muito fera, então já deixa muito like, se inscreve. Essa aqui é minha amiga Duda. E essa aqui é minha amiga Mayara. A gente gravou um vídeo lá pro meu canal que vai estar aqui nos cards dela. E na descrição. É, aqui o nome é Duda Diversão e elas duas têm canais, então vai estar aparecendo aqui nos cards aqui em cima e na descrição. Então corra lá no canal dela, porque eu gravo um vídeo com a Duda e com a Mayara lá no canal da Duda Diversões, então tá muito legal. Uma palavra, uma música, tá muito divertido. Então corre lá. Chega de enrolação e vem comigo. Então, gente, a gente vai fazer uma slime sem cola. A gente vai precisar de gelatina, de qualquer marca, qualquer cor. A gente vai fazer coloridinho, tá? Vai precisar de sal. E vai precisar de água fervendo. Tem que ser água quente, tá? E um recipiente e uma colher. E uma colherzinha pra vocês poderem mexer. Então, o primeiro passo, né? Vamos abrir aqui nossa gelatina. Colocamos aqui a nossa gelatina no nosso pote. Agora, gente, é a parte da água quente. Você vai colocar água quente até cobrir a sua gelatina. Então eu vou colocar e vou mostrar pra vocês. Vai, coloca a Duda até cobrir. Coloquei aqui até cobrir minha gelatina. Eu não sei. Olha, gente, até cobrir, e agora a gente vai misturar bem, até não ficar aquele carocinho da gelatina, tá? Quando a gente acabar de misturar, a gente volta. Então, gente, a gente já misturou bem, nossas slimes já estão líquidas. Gente, eu indico você a não usar papelão, tá? Ela usou papelão e ainda nem ficou por causa da água. Então, gente, pelo amor de Deus, ó, plásticozinho, então um pote, um recipiente de vidro, menos papelão. Agora que a gente já misturou, a gente vai começar a adicionar sal. Adicione aos pouquinhos pra poder dar o ponto. Não sai misturando muito sal, senão não vai dar certo. Ai, cai demais. Vai colocando e vai mexer. Bem, tá, gente? O meu já tá quase pegando ponto, gente. Tá bem líquido, mas no final dá pra perceber que tem já slime formada. Agora a gente vai misturar. Quando tiver quase no ponto de slime, a gente... o importante é que você não sai adicionando sal. Adiciona aos pouquinhos, senão não vai dar certo. Gente, olha a nossa, é muito mágico. Gente, olha. A minha... Ô, gente, eu nem adicionei mais. Naquela hora eu adicionei pouquinho. Olha como já tá. Fica muito legal. Olha só isso. Olha pra Mayara. Por isso que eu falo, você vai adicionando. Você vai perceber que a slime vai se separar mas da tem água. que misturar bem, sabe por quê, gente? Porque você vai colocar, quando ver vai ficar durão. Porque eu só coloquei um pouquinho e tá assim, pra vocês. Então, olha, você vai perceber que só o pozinho vai se transformar em slime. A água que a gente adicionou aqui tá separada e aqui que tá a minha slime. Então é muito minha mágico. não tem nem água. A gente vai continuar a mexer até dar o ponto e depois a gente volta pra... Olha, gente, como é que tá ficando a minha. Olha que divertido. Tá muito legal, vou colocar umas coisas de sal, porque ela ainda tá por dentro. Mas olha, gente, muito sal. Gente, é muito boa. E o cheirinho tá maravilhoso. Até vontade de comer, mas tá bem salgadinho. Então agora a gente vai continuar até dar o ponto de todas nós e a gente vai mostrar pra vocês. A Duda não tá esticando muito por conta do papelzinho de papelão, mas olha aqui a nossa de lá. Olha a minha! Ficou muito incrível. Agora a gente vai dar um close só assim, da minha. A Duda estragou. Meninas, vocês gostaram da experiência? Eu amei. Eu não gostei. Porque ela fez um recipiente errado. Mas ela deixou muito sal cair, gente. Mas olha, a minha da manhã ela tá perfeita. E se eu Gente, ela é muito boa. Agora a gente vai dar um close só nas slimes. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado. A gente se divertiu muito. Mas eu não gostei da minha. Porque a Duda botou muito sal. Vocês até viram, acho que eu tava gravando na parte. Eu virei todo e sal e ficou bom. O da Duda deve ter sido por causa do papelão também. Porque eu já sei que antes que a Duda quis gravar. Tipo capinha de telefone, sabe? Eu posso fazer mais? Pode. Vou pegar então agora a gente vai fazer muito mais slime porque ela fica muito boa. Eu adorei. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Beijo e até o próximo vídeo.